Bom dia! Hoje, convenço você a permitir um momento de introspecção profunda, confirmando a importância deste dia. Em 20 de novembro, celebramos o Dia da Consciência Negra, uma oportunidade de reflexão sobre nossa história, nossa diversidade e o caminho contínuo em direção à igualdade. Olhe para trás, para os capítulos que compõem a história do nosso país, e reconheça as lutas e conquistas da comunidade negra. Cada indivíduo, cada voz, é um elemento fundamental na construção de uma sociedade mais justa e inclusiva. Refletir sobre a consciência negra é também uma chamada à ação, um convite para promover a igualdade, o respeito e a compreensão mútua. Que possamos nos unir na busca por um mundo onde as diferenças sejam celebradas e as oportunidades sejam equitativamente distribuídas. Este dia é uma oportunidade não apenas para olhar para trás, mas também para olhar para frente, construir um futuro onde a diversidade seja não apenas aceitação, mas celebrada. Que cada um de nós se comprometa a contribuir para uma sociedade mais justa, onde todos possam prosperar, independentemente da sua cor, origem ou cultura. Que este 20 de novembro seja um dia de conscientização, compaixão e solidariedade. Que as reflexões deste dia inspirem ações concretas em prol da igualdade e do respeito mútuo. A jornada em direção à inclusão é uma responsabilidade coletiva. Que possamos caminhar juntos, aprendendo, crescendo e construindo um futuro mais justo para todos. Tenha um dia de reflexão profunda e de compromisso com uma mudança positiva.